amantes da Argentina! Olá! Tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Eu me chamo Luciano. E eu me chamo Casey. Muito obrigado por assistir esse vídeo com a gente. Dá o like, se inscreve no canal. Nosso Instagram tá aqui debaixo. Se tiver alguma dúvida, envie mensagem pra gente. Como vocês viram no título desse vídeo agora, nós vamos falar sobre o curso de ingresso. O que é o curso de ingresso? Como é que funciona? Quais são as matérias? O que as matérias falam, o que a faculdade quer que você entenda no curso de ingresso. Vamos lá, galera, a gente tem a sacolinha agora, a gente vai passar um pouco de informação pra vocês. Tá, primeiro, por que a gente não tem muito vídeo na faculdade? Porque teve alguns brasileiros, alguns anos atrás, que estavam usando a faculdade pra dizer que fazia parte da comissão da gestão pra trazer brasileiros pra cá através de assessoria. Então ele acabou meio que sujando a imagem de alguns brasileiros. Então recomendaram pra gente não fazer vídeo da faculdade, não ficar mostrando imagem, pra não ter esse vínculo, tá? O rapaz mentia dizendo que ele trabalhava na faculdade, ajudava pessoas com inscrição, mas na verdade era tudo mentira e ele fazia vídeo da faculdade como se ele estivesse fazendo lá, como a gente poderia fazer e também mentir, só que a gente prefere não fazer. Então a gente vai contar um pouquinho pra vocês agora como é que foi o nosso curso de ingresso. Tá, primeiro de tudo a data. Começou do dia 15 de fevereiro ao dia 15 de março. Essa foi a nossa data, tá bom? Teve gente, porque assim, você escolhe a sua comissão durante toda a semana. Teve gente que começou na segunda e teve gente que começou na quinta ou na sexta. Então, você pode perguntar, talvez, de alguma pessoa dizer, não, eu comecei no dia 13, outro, não, eu comecei no dia 16. Então, a nossa comissão foi do dia 15 ao dia 16. São três aulas na semana. Duas aulas de aprox, que nós vamos falar já pra você, o que significa. No nosso caso, foi na terça e na sexta. Cada aula, 3 horas por dia. E uma aula de TIVU, que nós vamos já também dizer pra vocês o que é. Então, são 3 aulas na semana, 2 de aprox e 1 de TIVU, tá? E durou do dia 15 de fevereiro ao dia 15 de março, tá bom? Explica pra eles o que é o aprox e TIVU. São 2 matérias, como o Luciano falou ainda agora. Uma é TIVU, que é Taxa de Introdução à Vida Universitária, e a outra é a PROXI, Aproximação à Carreira de Medicina. Gente, essas 2 matérias foram matérias já, que na verdade, o que eles falaram pra gente, que não era um curso de ingresso, que já era 2 matérias que já serviriam como notas. Talvez nos anos passados foi um curso de ingresso, mas esse ano eu confesso que foi muito difícil, assim. Não foi difícil ao ponto de você não conseguir passar, mas teve brasileiros que não passaram. Sim, nós vamos já explicar o porquê, tá bom? O que aconteceu? Esse ano eles mudaram totalmente de alguns anos passados. Tem brasileiros que vêm pra cá com 1 semana antes, 2 semanas, e não conseguem pegar o espanhol a tempo. Por quais motivos, eu não sei. Mas eu só sei que o correto é, se você não puder vir antes, você venha com 1 semana, 2 semanas antes de começar a aula, estuda o espanhol. Porque teve muito brasileiro que chegou e não estava conseguindo desenvolver o espanhol. E isso para os professores é muito difícil para eles, é muito difícil compreender. É como se você... a faculdade já está te dando a faculdade de medicina. O professor tá lá, tá se adaptando a entender o português, porque alguns brasileiros não conseguem falar perfeitamente, nós somos a gente consegue entender algumas coisas e falar, mas não perfeitamente. Então algumas pessoas vêm em cima e vão apresentar o trabalho falando português, e não é o correto, você tá em outro país, você tem que falar outra língua. Então o que acontece? Muita gente chegou em cima da hora, e mesmo se for para chegar em cima da hora, cada pessoa sabe o seu problema, cada pessoa sabe onde o sapato aperta, então cada pessoa tem que estudar antes de vir, ou então vem 3, 2 meses antes para você aprender o espanhol. E agora outra pergunta, o curso de ingresso reprova? Sim. Reprova. Tá, mas o que acontece? Tem uma prova, tem uma apresentação, tem o quê? Tem campo, tem rua, tem que fazer pesquisa, o que é? Bom... No final do curso de ingresso, você tem que fazer uma apresentação conforme os assuntos que você estudou durante todo o mês. E se você for mal nessa apresentação, você reprova. No nosso caso, na nossa sala, teve algumas pessoas que tiveram que refazer o trabalho, o professor marcou outra data, e a data já é bolando em cima da faculdade começando, eles tiveram que entregar um trabalho. Sim. Como eles procederam depois, eu não sei, mas sei que o professor pediu como se fosse uma revisão para eles. Tá, e onde é que reprova? Reprova na falta.
tá bom? Como eu falei agora, são duas aulas de aprox e uma aula de TIVU. Então, a aula de TIVU são 5 no mês todo, tá bom? Porque Sim. são 5 semanas. Então, o que acontece? Se você tiver duas faltas de TIVU, você automaticamente está reprovado, tá bom? Isso está no site da faculdade, os próprios professores falaram pra gente. E de aprox, como são 10 aulas, se você tiver 4 faltas, você reprova, tá bom? Então, venha preparado para esse curso de ingresso, que esse ano pegou bastante. O que eles fizeram também? Eles pediram pra gente sair nos bairros para fazer pesquisa com algumas pessoas, perguntar alguns dados, e que alguns anos atrás não acontecia. Muita gente dizia pra gente... chegar no curso de ingresso, fica mais tranquilo, que o curso de ingresso já estuda a matéria para depois que o curso de ingresso é tranquilo. Só que pegou todo mundo de surpresa. Eu não culpo as pessoas dos anos passados, porque diziam isso, porque o seu curso de ingresso foi assim. Mas desse ano, de 2020, pegou muita gente, porque foi um curso de ingresso bem puxado. Por quê? Para te adaptar o curso, as próximas matérias que vem, que é Arte 1 e FCAT 1, para que você já esteja preparado. Isso também foi muito bom pra gente, porque a gente não vai cair a matéria célula, anatomia, tudo no nosso colo de uma vez como um peso grande. Vai cair de uma forma mais leve, porque o curso de ingresso foi um pouco mais puxado pra gente, tá bom? Tá. Então a gente vai dizer pra vocês aqui um pouco agora o que aborda a proxy, o que aborda a TIVU. Para ser mais específica no que o Luciano estava falando, a nossa presença era importante na faculdade, 75% da nossa presença e 75% dos encontros, tá bom? Eles colocaram isso para ser mais uma regra, entendeu? Para ser certo, para as pessoas levarem mais a sério. Nos anos passados foi bem mais fácil, mas esse ano, gente, foi mais difícil, entendeu? E... tá, teve a proxy, né? O que eles queriam passar com a proxy pra gente? É o modelo de formação médica da célula comunidade, a promoção à saúde também, atenção primária e legislação e saúde. Nós estudamos tudo isso nas aulas de aproxy. Nas aulas de TIVU, a gente estudou mais sobre a faculdade, sobre o método de ensino deles, sobre as cargas horárias... sobre tudo, os planos de estudo também, como é que vai ser. Porque aqui, em Mar del Plata, em especial, não sei as outras da Argentina, mas aqui em Mar del Plata, eles usam um método de ensino PBL, que é um método que foi lançado há muito tempo atrás no Canadá e que eles têm trazido hoje para cá, para essa Universidade de Mar del Plata. No Brasil, algumas faculdades têm adotado esse método PBL, mas aqui na faculdade é um método que eu gosto muito, porque é um método que o aluno tem que pesquisar, o aluno tem que estudar. E também nós trabalhamos em grupo. O nosso curso de ingresso também foi em grupo. No primeiro dia de aula, eles pediram para formar grupos. E esses grupos duraram desde o primeiro dia de aula até o último dia de aula. Tanto de TIVU como de aproxy também. E no final do curso de ingresso, nós apresentamos um trabalho em grupo. E foi através desse trabalho em grupo que nós recebemos a aprovação. Inclusive, o trabalho do Luciano foi uma peça e o meu foi um jornal que a gente teve que fazer. Então, por isso que é muito importante, gente, a língua, o espanhol, você vir antes para que você não tenha muita dificuldade na hora de apresentar um trabalho desse. No meu caso, eu já tô aqui um tempo já acho que tá com 5 meses... E eu tive muita dificuldade na hora de apresentar o trabalho, porque tinha palavras do espanhol que fugia da minha cabeça. Então, eu lhe aconselho a vir antes. Teve, como o Luciano falou, teve muitas pessoas que tiveram dificuldade com a língua, com o espanhol. E o professor, às vezes, chegava na sala de aula e falava: olha, brasileiros, vocês têm que treinar o espanhol, vocês têm que aprender, porque vocês estão estudando na Argentina, então vocês têm que aprender o espanhol. Então, eu lhe aconselho a aprender o espanhol antes de vir, ou até mesmo vir antes pra cá, que aqui é uma aula intensa que você tem todos os dias. Então aqui, gente, eu tô com uma notinha aqui, mas a gente, aqui na faculdade a gente estuda com o método PBL, que tem como esse princípio de a gente trabalhar em grupos, que pra quem não gosta de trabalhar em grupo é complicado, porque tem gente que gosta de estudar mais individual, e tem outros que é em grupo, e em grupo
o em grupo acaba prejudicando a maioria. Assim, não gosto não de trabalhar em grupo. Não? Não gosto, não. Eu não gosto, que é melhor individual, né? Porque se um não fizer o trabalho, prejudica todo o grupo. Então é um pouco complicado. Mas aí a gente vai se acostumando com essa forma de trabalhar em grupo. Mas o método PBL é maravilhoso, gente. É só você entrar e se acostumar nele. Que eu não sabia não que tu não gostava de trabalhar em grupo. Não gosto, não. Não gosto. Bora lá. E o que tem pra falar? Não sei, só isso, vai. Segue o baile. Então, gente, esse método PBL, ele desenvolve várias coisas no aluno, né? Mediante a eles, esse daqui é mediante tudo que a gente estudou. Ele desenvolve o pensamento crítico, habilidade criativa. E, gente, é muito interessante que na sala de aula, o professor, ele dá aula. E aí, durante a aula, ele fica perguntando, o que, vocês acharam? Qual é o pensamento de vocês com relação a isso? Fala um pouquinho do que você estudou. Nas aulas também eles chamam para eles dividem e repartem as atividades na sala de aula e cada um apresenta a atividade lá na sala de aula. E cada pessoa do seu grupo tem que falar, tem que participar. E isso vai servir para toda a carreira, gente, para toda a carreira. Tem um assunto, todos os alunos do grupo têm que participar. É difícil para quem tem um pouco de timidez, né? Que sofre, não consegue falar e tal. Mas aí acaba... A faculdade, ela é tão boa que ela acaba te entrosando nisso. Porque o médico, ele tá lá e ele... Sei lá, ele é normal, assim, parece que ele é o teu amigo, é o teu professor. Tu pergunta dele, tira todas as tuas dúvidas e eles têm maior amor pra tirar as tuas dúvidas e tudo isso foi muito bom. Pra mim, no caso, que eu tinha muita dificuldade, assim, pra... Também. Pra todos nós, né? A gente que vem do Brasil, a gente fica assim meio com medo, sabe? Ah, será que a gente vai ser bem recebido? Como é que vai ser? E a gente teve uma ótima experiência com relação a isso. E o que mais que a gente cria? Capacidade de transferir conhecimentos, habilidade de desenvolver os problemas e motivação para estudar. Porque o método PBL, ele é muito bom para você se motivar a estudar. Você vai para a escola, tira todas as suas dúvidas, você já tem que ir estudado para aula, o material vai cair ali no campus, ou em outro vídeo a gente vai gravar sobre isso, porque aqui a gente tem um site, que é o Campus Virtual, e o Sil Guarani, que a gente se inscreve nas matérias, e lá cai todo o assunto que a gente vai estudar durante a semana. No caso, as nossas matérias que a gente estudou era de TIVU e APROX. Então, todo o material caía lá no campus, lá no site, a gente baixava e estudava em casa, que eu achei muito bom isso. Estuda em casa e já vai para a escola estudado. E lá você só vai tirar suas dúvidas. Isso é perigoso porque se você não se policiar, o assunto cai e você pensa, ah, mais tarde eu estudo, de noite eu estudo, amanhã eu estudo. E acaba que o tempo aqui passa muito rápido. Quando você vê, chega em cima do trabalho e você não tem tempo. Então você tem que ser o seu próprio professor, você tem que ser o seu guia, você tem que buscar. Se você não entender, pergunta de outra pessoa e você chega na faculdade para tirar as mínimas dúvidas já para entregar exercício. Então não pense que a faculdade vai lá passar um exercício e você volta para casa e volta e corrige. Não, você vai fazer em casa e vai levar para a faculdade praticamente pronto. E você só vai tirar as dúvidas na faculdade. E assim vai ser em toda a carreira, gente. Você vai para a escola, tira suas dúvidas. O que você tiver de dúvida, estuda em casa. E é isso. Se você tiver alguma dúvida, não sei se tem mais alguma coisa pra falar, amor. Não. Tem não? Então, esse foi o vídeo de hoje que a gente quis fazer pra vocês. Muita gente tava me pedindo. E eu até peço perdão por tanta demora por sair esse vídeo. Realmente tava muito corrido aqui pra nós. E sempre que possível, a gente vai fazer vídeo pra vocês explicando, sim, sobre tudo que a gente tá vivendo aqui na Argentina, né? Na faculdade, tudo que a gente tá vivendo. Esse período agora a gente tá parado mais, que já era pra gente estar estudando, por causa da situação do coronavírus, que tá em todo mundo. Todo mundo de quarentena. Sim, tá todo mundo de quarentena. Não sei quando você vai assistir esse vídeo, nem sei como é que vai estar a situação, mas... Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, eu espero que tenha tirado suas dúvidas. Se não tirou as suas dúvidas, pergunta aí nos comentários, ou vou deixar o Instagram aqui embaixo do Luciano, sim, meu também, pra você tirar suas dúvidas. Se você tá precisando de uma assessoria, se você quer tirar alguma dúvida, o que vocês comem? Tem vídeo aí falando. Como é a faculdade? A gente também... Tá fazendo esse vídeo para tirar as suas dúvidas, o método de ensino, tudo para vocês, tá bom?
Sim, o nosso Instagram tá aí embaixo. Se precisar de alguma assessoria, manda mensagem pra gente. Sim. Que a gente indica pra vocês a assessoria boa. Tá bom? Muito obrigado, galera. Dê o like, compartilha se for possível. Tchau!